Sejam muito bem-vindos à nossa oitava aula do projeto Transpira e Não Pira, exercício físico dentro de casa. É aqui, vem junto, vai começar mais um treino. Para quem está aqui ao vivo, deixa eu colocar nos comentários o título da nossa live. Para quem está assistindo gravado, cara, dá uma adiantada de alguns minutos aí, porque vai rolar aquela resenha, esperar o pessoal chegar, o pessoal já está chegando aqui. Para quem está aqui ao vivo, tá fixo aí. Transpira e Não Pira, aula 8. Dia 22 de abril de 2021, às 6 da tarde, estamos aqui em casa. Bem-vindo à minha casa, ó, aqui ó. Chega mais, essa aqui é a nossa sacada. Vai rolar um treino aqui agora. A gente vai usar alguns acessórios hoje, coisas simples que você tem na sua casa. Ó, o que a gente vai usar hoje na nossa aula? Bem-vindo, todo mundo tá chegando aí, sejam todos muito bem-vindos, tamo junto. A gente vai usar hoje uma almofada. Ou você, se não tiver almofada, pode ser um travesseiro, pode ser, pô, sei lá, alguma coisa que você vai pressionar os joelhos. A gente vai fazer um agachamento usando uma almofada. Pode ser uma bolinha de futebol, pode ser uma bolinha de borracha macia. A gente vai usar uma cadeira na sua sala. E se você tiver, você pode usar um colchonete também, beleza? Para algum exercício de solo ali que a gente for deitar no chão. Pô, não tem uma colchonete? Pega um edredom, põe dobradinho, pega uma toalha, põe no chão, só pra gente fazer. O objetivo do nosso treino de hoje é fazer você transpirar e não pirar. É esse o nosso lema, esse é o nosso foco aqui. Então, quem tá junto comigo, faz o treino. Se você tá aí só assistindo, será que eu faço o treino? Será que eu não faço? Faz o treino, faz junto comigo. Vai ser bacana, vai ser bem dinâmico. Eu preparei exercícios novos hoje, tava testando aqui até antes de começar o nosso vídeo. Se você está assistindo gravado aí, ou no Instagram, ou no YouTube, escreve aí. Fiz o treino gravado tal dia, tal hora. Fico feliz de saber que você fez o treino gravado. Se você está vendo gravado no YouTube, se inscreve aí no canal do YouTube. E para quem está no Insta ao vivo comigo, bem-vindos, tamo junto. Quinta-feira, né? Tá mais friozinho, rola já aquela preguiça. Deixa eu ver quem tá aqui, ó. Galera mandando bora, vamos lá. O Cleiton tá aqui, Simone Carneia, Paulo Gross. Wilson Gita, solta aqui, o Helder também, a Aline, melhor professor de educação física do mundo, tá aqui, Simone, Tânia Magalhães, Ana Rosa Penaforte, José Roberto, e cara, tem uma galera, vários alunos do programa Bora Correr estão aqui. Se você, o Dindo tá aqui, um beijo pro Dindo que entrou aqui na live. Se você quiser, compartilha essa live agora, quem tá aqui ao vivo no Insta, dedinho no coraçãozinho ali, ó, pro Instagram, entregar esse nosso vídeo para mais pessoas, saber que você está interagindo e está gostando, o Instagram acaba distribuindo mais esse vídeo, ou então você pode literalmente compartilhar a live. Clica ali no aviãozinho, vai aparecer uma galera ali, seleciona, puf, manda, quem sabe a galera vem fazer o treino junto com a gente. Quem está assistindo gravado não tem aviãozinho para clicar, não tem coraçãozinho, mas você pode dar um curtir, pode pôr seu comentário no final do vídeo. Deixa eu já explicar o que vai rolar. Vai rolar uma série com 6 exercícios. O objetivo desse treino qual é? É a gente trabalhar resistência, trabalhar força, trabalhar mobilidade, trabalhar a sua parte funcional, para que o seu corpo tenha funcionalidade, poder fazer os exercícios do dia a dia, os movimentos que você precisa fazer. Tem o objetivo também, claro, de fazer você ganhar um pouco mais de resistência, um pouco mais de condicionamento físico, melhorar a sua imunidade, melhorar a sua saúde, fazer você dar umas risadas também quando a gente está se exercitando. A gente tem vontade, às vezes, em algum momento, de xingar o professor, você tem essa liberdade de poder xingar o professor, e é isso. Bom, um abraço para Alexandre Alves, E5, que está aí, mandou um fera, fala professor, tamo junto, excelente professor aí de corrida também, parceiros, então vamos lá. Eu vou explicar cada um dos exercícios, a primeira parte desse vídeo é a explicação de cada um dos movimentos. Faço questão de explicar para você que é a primeira vez que está aqui ou para você que é a milésima vez que está aqui, porque acho justo para quem é iniciante. Todo exercício vai ter a versão iniciante, vai ter a versão avançada. Tá? Então se você está muito destreinado, muito destreinada, não fica preocupado, ah, mas eu não vou conseguir acompanhar a aula. Vai conseguir acompanhar a aula sim. Deixa eu só fechar. Só melhorar a nossa acústica. Você vai conseguir fazer o treino no seu ritmo. Alguns exercícios, vários deles hoje, vão ser por tempo, tá? Eu vou marcar o tempo, eu vou avisar o tempo. Ó, tô aqui fazendo junto, eu vou fazer junto com você. Junto, o tempo todo. Então você não precisa se preocupar tanto com isso, em ficar olhando no relógio. Eu vou dar o comando, é só você me imitar, tá bom? Vamos fazer o ciclo mestre aí.
E alguns exercícios vão ser por número de repetições, e aí você também vai fazer no número que você conseguir. Os exercícios que são feitos por tempo, a ideia é que a gente consiga fazer o maior número de repetições possível naquele tempo. Não é uma competição, você não precisa fazer, se matar de fazer para conseguir fazer mais do que o professor, ou mais do que o amiguinho, ou do que a amiguinha. Faz o seu melhor, tá bom? Se preocupe com a qualidade do seu movimento antes da quantidade de peso ou quantidade de número de repetições que você faz. A intensidade é mais importante nesse caso do que o volume, tá bom? Tem um conceito que eu gosto muito no exercício físico que é o movimento precede a carga, ou seja, o movimento ele é mais importante do que a carga, do que o peso, do que a intensidade, do que a dificuldade do exercício. Então, mais importante fazer certinho. Depois que está fazendo certinho, pô, tá fácil para mim. Como é que eu consigo fazer mais difícil? Eu vou dando dicas aqui para vocês. Beleza? Tamo junto, envolvido? Então, vamos lá. Primeiro exercício, gente, vai ser um exercício de perna. Deixa eu ver o que mais eu precisava dar de recado para vocês antes de começar o treino. Acho que era isso. Pô, já passamos de 100 pessoas na live. Obrigado para quem compartilhou o vídeo, para quem chamou os amiguinhos. Tamo junto aí, beleza? Ó, vamos lá. Primeiro exercício vai ser um agachamento aberto e fechado. A gente começa agachando fechado e agacha aberto. Eu vou dar uma afastadinha aqui. Vou me distanciar de você um pouquinho. Deixa eu acender uma luz aqui. Pera aí. Beleza, fez a luz. Ó, ficou muito baixo. Primeiro exercício vai ser um agachamento duplo. A gente vai fazer um agachamento fechado e aí a gente vai fazer um salto e um agachamento aberto. Salta, agacha, fechado. Só que isso durante 30 segundos em velocidade. Pessoas que têm mais dificuldade ou pessoas que não querem gerar impacto no joelho ou estão com algum receio desse jeito, vão fazer uma versão mais light. Em vez de fazer saltando, vão fazer abrindo e fechando. Abrindo e fechando. Eu vou mostrar os dois. Então, ó, imagina que está valendo o agachamento 30 segundos, vai ser isso. Ó. Saltou, saltou. Esse aqui é o avançado. Para quem ficar fácil fazer isso, vai fazer o mais rápido possível. Jogar o braço na frente ajuda no equilíbrio, tá? Então esse vai ser o avançado. Quem for mais iniciante, ó, agacha fechado, abre a base, agacha aberto. Fecha a base, agacha fechado. Abre a base, não tem impacto, tá bom? Quem for um pouco mais avançado, saltito, saltito, e aí vai tentar fazer em máxima velocidade 30 segundos. No seu ritmo, do seu jeito, beleza? Segundo exercício vai ser meio que um desafio, tá? Eu copiei esse exercício do alemão. Felipe adora fazer ponte e adora brincar de ficar na posição do caranguejo. E outro dia eu vi, acho que na aula de educação física online do Felipe, o professor passou alguma coisa parecida para as crianças. Para as crianças de 6 anos. E eu fui tentar e é difícil, cara. Falei, já que é difícil, eu vou passar para os meus amiguinhos da minha aulinha também. Que é o seguinte, o caranguejo é um exercício que vai trabalhar. Parece até engraçado o exercício. Tem um lado lúdico também do exercício. É um exercício que vai trabalhar bastante força abdominal, pela posição que a gente vai estar, porque tem bastante flexão de quadril, e vai trabalhar bastante braço, o tchauzinho, o nosso tríceps, porque a mão vai estar apoiada no chão, o bumbum vai estar para cima, você vai ter que subir, e aí você vai ficar o tempo todo com o braço apoiado no chão, alternando, a gente vai fazer alternando a base. Já vou mostrar o caranguejo logo, vai ficar enrolando aqui. Caranguejo é isso aqui, ó. Vou tirar o relógio. E a gente vai fazer o caranguejo durante 30 segundos, tá? É isso aqui, ó. Você vai sentar no chão. Vou ficar aqui na diagonal, que a gente enxerga melhor. Como é que é o caranguejo? Os dois pés apoiados no solo. As duas mãos apoiadas no solo. Vai tirar o quadril do chão. Dessa posição, o que a gente vai fazer? Você achou que era só subir e ficar na isometria. Só isso aqui já ia ser difícil, né? Ficar parado aqui. Então você vai subir o quadril e vai tirar o pé do chão, vai alternar. Vou mostrar, né? Falar e fazer não vai ser tão fácil. Então eu parei para a teoria primeiro, né? Então, ó. Só aqui, ó. Toca o pé, ó. Quanto mais estendido for o meu pé, quanto mais longe eu conseguir jogar o pé, melhor. Mais difícil vai ficar. Então só, galera, só de ficar aqui 30 segundos nessa posição,
O braço vai cansar, musculatura de bíceps e tríceps vão cansar, ombro. E quando eu tô aqui nessa posição, eu tô fazendo este movimento, ó. Cara, vai cansar tudo, vai cansar abdômen, vai cansar perna, vai cansar braço. Qual um dos objetivos da nossa aula? Cansar, transpirar. Então, ó, caranguejo vai ser isso. Quando eu falar valendo, a gente sobe o quadril e, ó, cruza. Tira uma mão do chão, bate no pé. Pô, eu consigo fazer mais alto, ó, estica o pé lá em cima. Quanto mais longe... Pô, eu fiz 5 segundos e já tô cansado. Pensa quando a gente estiver no 30. Mas vamos lá. O terceiro exercício, esse aqui é o caranguejo, tá? Vocês viram aí? Massa. Terceiro exercício vai ser uma espécie, uma variação da flexão de braços. Porém, a gente não vai fazer a flexão tradicional. Quem fez a última aula nossa, segunda-feira, a gente fez um exercício chamado afundo isometria. A gente ficou parado lá na posição do afundo, né? Agachou e ficou. Parado aonde? Embaixo, no ponto de mais dificuldade, certo? O que a gente vai fazer hoje? A gente vai fazer uma flexão de braços em isometria. A flexão convencional é a gente fazer este movimento, certo? Descer e subir. A gente vai fazer a posição de flexão, só que não em cima. Embaixo, senhoras e senhores. Então, também vai trabalhar bastante isometria, peitoral, ombro, o tríceps. Então, a gente vem de um exercício que a gente trabalha o tríceps e a gente vem com uma posição de flexão de braço, não por coincidência, onde a gente vai trabalhar peito e tríceps. Então, você vai sentir cansar bastante o braço, tá bom? Como é que o iniciante pode fazer isso? Eu não falei do caranguejo, né? Como é que o iniciante pode fazer? Só voltando pro caranguejo que eu lembrei, eu tinha anotado ali, esqueci. Caranguejo pro iniciante. Pô, professor, eu tô aqui fazendo, eu tô lá, deu 15 segundos e eu morri. O que que você faz? Você senta, descansa, respira. Eu tô lá fazendo, você continuar, vou fazer mais algumas. E aí você continua. Beleza? O iniciante faz isso, faz durante os 30 segundos quanto conseguir. Beleza? É isso. A flexão de braço. O avançado vai fazer a posição convencional da flexão de braço. Que é isso aqui, ó. Pé no chão, mão no chão, vai descer e vai ficar. Só isso. Respirando. Posição de flexão, ó. Embaixo, antes de subir, para. Beleza? Não é para encostar o peito no chão, senão você relaxa. E não é para deixar o braço estendido, porque senão seria apenas uma prancha. Tá? O exercício de hoje é descer e ficar. Beleza? Vai ativar abdômen, vai ativar lombar, glúteo, tudo para estabilizar a coluna e, obviamente, bastante peito e ombro. Como é que o iniciante faz esse exercício para a aula de hoje? Vai fazer em 6 apoios. 6 apoios. O que são 6 apoios e 4 apoios? 4 apoios, quando eu apoio as duas mãos e os dois pés. São 4 apoios no solo. Tá? Isso aqui são 4 apoios, beleza? Mão, mão, pé, pé. 6 apoios é quando eu apoio o joelho também. Então a gente vai apoiar as duas, iniciante, apoia as duas mãos, os dois joelhos e os dois pés. A gente tira um pouco da carga em cima do peitoral e dos braços, tá bom? Então o iniciante vai fazer a posição de flexão, vai descer, deixa eu mais para trás. Acho que você enxerga melhor, né? Ó, lembrando que a posição de flexão com o joelho é quase igual sem joelho, ó. Desci, antes de subir eu fico, ó. Beleza? Não é isso aqui, gente, ó. Não é o bumbum para cima na flexão com o joelho. Não é isso o movimento. E também não é encostando a coxa. Ó, não é encostando a coxa. É encostando o joelho, ó. Joelho, a coxa não toca no colchonete, tá, ó. Vou fazer a flexão tradicional, ó. Tirei o joelho. Essa é a convencional. Com o joelho, só encosto o joelho, ó. E faço. Coluna fica retinha. Hoje, como é que vai ser? Parado embaixo. E o avançado sem o joelho. O aquecimento, eu já estou ficando exausto. Jesus que nos ilumine hoje. O quarto exercício, depois da flexão, vai ser um abdominal, que a gente já fez aqui, quem já fez várias aulas comigo. Bicicleta. O que é o bicicleta? Vai deitar
Vai deixar as duas pernas lá em cima. Desce uma, quase encosta no chão e volta. Desce o calcanhar quase no chão e volta. Cada uma que a gente fizer conta uma, tá? Como é que o iniciante faz isso? Faz com o joelho flexionado, faz uma amplitude menor, tá bom? Então, iniciante, joelhinho dobrado, toca o calcanhar no chão, sobe. Toca, sobe. Toca, sobe. Isso é o iniciante. O avançado, lá em cima, vai lá no chão, não encosta e volta. Vai lá no chão, não encosta e volta. Pertinho do chão e volta. Beleza? Feito. Iniciante, joelho dobrado. Vai alternando o avançado, amplitude maior. Esse é o quarto. O quinto exercício, agachamento. Outro agachamento. A gente começa o treino com agachamento. Fechado e aberto. E agora a gente vai para um agachamento isometria. E vamos usar a cadeira? Não. Vamos usar a parede. É a hora que a gente vai usar o recurso da almofada. Quem já fez aula comigo também já conhece. Vai deixar os dois pés juntinhos. A gente vai colocar essa almofadinha. Eu, no caso, vou deixar ela até dobrada. Ó. Almofadinha dobrada. No meio dos joelhos. O pé um pouquinho afastado da parede. Eu vou agachar. Vou até 90 graus. E quando eu chegar aqui, eu falo valendo. A gente marca 30 segundos. Contrai coxa, contrai glúteo e contrai adutores. Apertando. Pô, não vou ficar queimando ficha, né? Apertando joelho com joelho, esmagando essa almofada para ativar os adutores. Quem é iniciante, como é que pode deixar isso mais fácil, menos intenso? Desce menos. Desce um pouquinho e fica aí apertando lá a almofadinha. O iniciante fica aqui, ó. Pô, tá fácil para mim. Opa! Desce mais. Tá mais fácil, vai quase abaixo de 90. E aí trabalho intenso de coxa, de glúteo e adutor, apertando. Quando terminar, ó, empurra a parede para sair, tá? Usa a mão para conseguir sair, para não ficar preso lá embaixo. E aí, pra gente descansar um pouquinho, que a gente é filho de Deus, o sexto exercício é o momento de descansar. Só que não. É o momento de fortalecer a parte anterior da nossa perna. Nosso tibial, parte que a gente usa muito na corrida. Então, ó, o pé um pouquinho à frente, não deixa o pé assim, ó, pertinho da cadeira. Porque senão a gente não consegue nem subir a ponta. Então, ó, o pé um pouquinho à frente para você conseguir ter essa amplitude. E aí, hoje a gente vai tentar fazer alternadamente. Imagina que você está tocando o bumbo de uma bateria com os pés e a gente vai bater o pé no chão, ó. Vai ser isso. 30 segundos subindo o máximo que você conseguir a ponta do pé e batendo no chão em velocidade, tá bom? E cara, vai falhar a coordenação, tem hora que vai bater junto, tem hora que vai bater alternado, não importa. O porta tá aqui, ó. Em 30 segundos matando barata no chão. Pra gente dar uma resistência pra parte da frente da nossa canela. Fechou? Esse é o nosso treininho de hoje. Se você gostou, amém. Se você não gostou, sinto muito, mas é o que a gente tem para hoje. E vamos lá, a gente vai tomar água agora. Vai começar. Antes de começar, vou só te relembrar rápido o que a gente vai fazer, tá? Para você já ficar com a sequência decorada aí. E não deixar o professor roubar tanto. O professor adora roubar, vocês estão ligados já. Você tá ligado que eu roubo. Ó, sequência rápida. Vai ser agachamento fechado e aberto. Esse é o número um. O segundo vai ser o caranguejo lá no chão, tocando a perna. Alternado. Terceira vai ser a flexão de braço, parado em isometria. Quem for iniciante, com o joelhinho apoiado no chão. Quem for avançado, sem o joelhinho no chão, embaixo, 30 segundos. O quarto vai ser o abdominal bicicleta, estendendo lá e descendo uma perna alternada à outra. O quinto vai ser o agachamento na parede, isometria, apertando lá a almofadinha com o joelho. E o sexto e último é esse que a gente fez agora, o tibial. Bateria. Tamo junto? 150 pessoas em uma quinta-feira. Uma salva de palmas para vocês. Obrigado pela companhia. Um dos ativos mais importantes que a gente tem na vida, sabe qual é? O tempo. E você está aqui investindo o seu tempo comigo. Então obrigado, de verdade, do fundo do meu coração. Obrigado por essa honra
de ter você dedicando seu tempo nessa live ou nesse vídeo gravado. Faz o treino aí, depois me conta se você fez. Toma água e vamos começar. Bora. Quinta-feira. E pra me dar força, tem um brinquedo do Felipe aqui, ó, no final da aula. Ele colocou aqui, ó. Tem um samurai ali, sei lá o que que é, o cara com a espada. Eu vi o brinquedinho do alemão, dá pra ver aí? Bem longe, dá pra ver, ó. Cadê, meu? Cadê? Aqui, ó. Dá uma minha caneca. Vamos lá, senhoras e senhores. Então vamos começar. Agachamento fechado e agachamento aberto. Lembrando que iniciante não faz o salto, ó. Agacha. Passito, abriu. Agacha. Fechou. Agacha. Passito, agacha. E o avançado é saltando. Tuf, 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 tuf. Beleza? Preparados? Começando em 5, 4, 3, 2, 1. Tá valendo, vai. Joelho pra fora. Ponta do pé pra fora também. Tipo sumô. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Mais 15 segundos. Vamos, vamos, vamos. Joga o braço na frente. Respira. Mais 5 segundos. Deixa queimar essa coxa aí. Deu. Senta no chão. Caranguejo. Eu quero ver eu marcar o caranguejo. Eu vou conseguir, vou olhar ali no relógio. Vou adaptar aqui junto com vocês. Ó. Pronto. Consigo enxergar? Consigo. Começando em 3, 2, 1, valendo. Mão oposta ao pé. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tá fácil, ó. Chuta mais alto. Não deixa o bumbum encostar no chão, tá? Quase caí. Bumbum não encosta no chão, não. Olha o relógio agora. Deu. Um desafio olhar no relógio e fazer. Flexão de braço. Vamos lá. Daí mesmo só vira pro chão. Iniciante apoia o joelho. Avançado não apoia o joelho. 30 segundos embaixo. Tá bom? Prepara. Começando em 3, 2, 1. Desceu. Fica. Respira. Não prende o ar. 10 segundos. Vinte segundos, mais 10, vamos lá. Não estiver aguentando, apoia o joelho. 3, 2, 1. Sobe. Yes. Nem fica em pé. Pega o colchonete, quem tem o colchonete? Abdominal. Vamos lá, agachamento, caranguejo, flexão, abdômen em bicicleta agora. Iniciante, lembra? Perninha dobrada, tocando o chão, avançado, perna estendida. Vou deixar a mão do lado do quadril. Subiu as duas, valendo, vai. Uma. São 10 de cada lado. Duas. 3. 4. 5. O calcanhar lá no chão. 6. Lá pertinho. 7. 8. 9. Deu.
vira de lado, empurra o chão, vai subir com calma. Agachamento, isometria na parede. Pega lá sua almofadinha, sua bola, algo que você for usar para apertar o joelho. A gente vai trabalhar um pouco de adutor também. Eu não sei vocês, mas eu tô transpirando, filho. Cansando, ó, junto o pé. O pé, ó, não fica aqui, ó, perto da parede. O pé lá na frente, tá? Porque quando você agacha, fica um ângulo legal pro seu joelho. Coloca a almofadinha lá, posiciona. Quando eu falar valendo, a gente agacha e fica embaixo. Iniciante não desce tanto, tá bom? 3, 2, 1, valendo. 30 segundos, ó. Fazendo força com os joelhos, apertando a almofada. Você não tá vendo apertar, mas eu tô apertando. E só de ficar parado aqui, ó, coxa, glúteo trabalhando. Abre o peito e cola na parede. Mais 5 segundos. Fica, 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 fica. Respira. Empurra a parede. Aí. Deu. E agora a nossa bateria. Finge que você vai tocar a bateria agora. Finge que você é baterista de uma banda de rock pesado, heavy metal. E você vai fazer um solo de bateria com os pés. Tá bom? Começando, hein? 3, 2, 1. Valendo! Abre o peito. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Deixa queimar essa canela aí, vai. Bem alto, pé, bem alto, vai. Vai, vamos acordar o vizinho lá embaixo. Mais 10 segundos. Vamos, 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 vamos. Tá falhando já. Vai, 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 vai. 3, 2, 1. Deu. Deu uma esquentadinha aqui na canela, viu? Olha a fumacinha saindo, ó. Senhoras e senhores, primeira série paga. Toca aí. A galera tá de parabéns aí, meu. Quinta-feira, a galera não foi embora. Mas toma água e vamos pro segundo bloco. Tudo bem, mãe? A Júlia tá dormindo. Tava mamando, acho que tá dormindo. Tá dormindo? Maria Júlia. Lugar preferido, Maria Júlia. Peitinho da mamãe. Boba ela. Senhoras e senhores, vamos lá. Segunda série. Você já sabe a sequência agora. Se você é iniciante, já sabe também. Vou te lembrando. E vamos que vamos. Não tem intervalo agora. Começando. Só pra gente começar junto, né? Pezinho fechado. Começando em 3, 2, 1, vai. Agacha, agacha. Iniciante, abre e fecha. Avançado, saltito, vai. Tá valendo, tá valendo, tá valendo. Mais 15 segundos. Tá fácil? Acelera, pô. Vamos, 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 vamos. Joelho pra fora, joelho fechado. Joelho pra fora, joelho fechado. Ajuda com o braço. Deu. Uxi, caranguejo. Ah, maldito. Eu acho que nunca gostei muito de caranguejo. Eu vou começar a odiar caranguejo. Coitado do bicho, não tem nada, nem culpa, né? Difícil você enxergar ali. Começando em 3, 2, 1. Subiu, vai. Tirou todo mundo do chão, não encosta mais. Tá fácil? Chuta alto. Vamos. Alcança lá na ponta do dedão. Vamos. Vamos.
Vamos. Mais 3 segundos. A última. Deu. Valeu. Flexão de braços. Vamos lá. Flexão isometria. Isometria embaixo. Respirando, tá bom? Começando a flexão, hein? 5 segundos. 4, 3, 2, 1. Desceu, ficou. Contrai o abdômen. 15 segundos. Vamos, vamos, vamos. Mais 10 segundos. Força. Vamos, time. 5, 4, 3, 2, 1. Subiu. Abdômen. Tom de voz até baixa, né? O senhor não está desanimado não, tá cansado só. Que é vida real, filho. A live aqui não é, é enganação não. Tamo junto. Na parada. Até o fim. Abdômen. Bicicleta. Iniciante. Joelhinho flexionado. Avançado. Perna estendida. 3. 2, 1, subiu valendo, vai. 10 de cada lado, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, mais uma, deu. Por que fazer esse abdominal é importante para a gente que corre? Porque ele trabalha o nosso ilho de psoas, trabalha o nosso reto femoral e fortalece também a nossa lombar. Você sente assim, ah, minha lombar dói, professor, para fazer isso. O ilho de psoas é um músculo que ele se insere na lombar. Então quando a gente faz flexão de quadril, a gente ativa o ilho de psoas. Para correr, a gente faz muita flexão de quadril. É importante ter essa musculatura forte e resistente, tá bom? Então, além de fortalecer o abdômen, além de fazer transpirar, é um bom exercício para nós que corremos. E agora vamos lá fazer mais uma perninha na parede. Isometria do agacha. Vamos lá. Pega a sua bolinha, pega a sua almofada, seu travesseiro. Estão me xingando muito, hein, não? Deixa eu ver. Pode xingar, velho. É bom que os comentários são apagados depois. Uma pena que eu não posso ver os comentários de vocês. Mas depois deixa um comentário, depois da live gravada aí. Dá o seu feedback aí. Deixa o comentário aí pros irmãos. Pros irmãos saberem como é que foi. Vamos lá, o pezinho ali na frente, junto os dois. Quando eu agachar, 30 segundos, tá bom? 3, 2, 1, desceu, vai. Fica. Aperta, aperta, aperta. Aperta o joelho. Abre o peito. Já foram 10 segundos. Vai, adutor, coxa, tudo aí, velho. Estabilidade de joelho. Vamos, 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 vamos. Mais 10 segundos. Contra o abdômen. 3, 2, 1. Empurra a parede e sai. E agora para dar uma descansada, só que não,
tibial anterior. Vamos tocar a bateria. Agora o pé pode ser paralelo, tá? Na altura do quadril. 30 segundos começando em 3, 2, 1, go! Você achou que eu sabia falar inglês agora, né? Esse 3, 2, 1, só que não. Vamos lá, acelera aí! Bora! Abre o peito, já tava caindo pra frente. Vamos, sobe a ponta do pé lá em cima e bate no chão. Amplitude no pé, vai! Vamos ver, vai! Vamos, 5! Vai! 2, 1, deu! Parece que ligou o maçarico assim, ó. Nas duas perninhas. Uns gambitos. Toca aí. Iniciantes que fizeram duas séries, parabéns. Treino concluído com sucesso para você. Se você é uma pessoa sedentária, fez hoje o primeiro treino da vida aqui comigo, para por aqui, de verdade, tá? Não é que você está desistindo, não. Mas é um ótimo estímulo de duas séries para quem estava muito destreinado. Se você está um pouco mais bem condicionado, pode tentar fazer a terceira série no ritmo que der. Quem for avançado, lógico, está intimado a vir para a terceira série. Toma água aí, eu vou tomar água também. Galera, vou falar uma real pra vocês. Fazer uma live com mais de 100 pessoas, pra mim é motivo de muito orgulho. Fazer uma live com mais de 100 pessoas fazendo exercício é orgulho ao quadrado. Fazer uma live com mais de 100 pessoas fazendo exercício numa quinta-feira, você já tá cansadão da semana, cansada da semana, trabalho, estresse e pandemia. Parabéns ao décima potência pra vocês. Eu bati palmas, assustei a Maria Júlia. Desculpa, filho. Desculpa, mamãe. Se a Maria Júlia tava dormindo agora, a primeira dama vai, ó, me matar. Mas vamos lá. Última série. Começando com agachamento fechado. Começando em exatos 5 segundos. Vamos lá. 3, 2, 1, vai! Agora não tem boi. Vamos fazer os 6 direto, tá? Os 6 exercícios, 0 intervalo. Eu vou tentar. Tenta aí também. Você já sabe fazer? Vamos. Mais 10 segundos. Abre, fecha. Abre, queimando. Deu. Caranguejo. Prepara. Eu vou ter que esperar 5 segundos só pra zerar ali, vai. 1, 2 e vai. Estende o joelho. Tenta. Bate no pé. Vamos. Mais 10 segundos. Lá em cima. Sem encostar o bumbum no chão. Deu. Flexão de braço. Vamos lá, é o tempo de ajeitar e fazer. Começando a flexão em 5 segundos. 4, 3, 2, 1, valendo. Coluna reta. Não deixa o bumbum subir nem cair, parado, ó. Mais 15 segundos. Whew.
Mais 5 segundos. Contrai o abdômen. Puxa o umbigo para dentro. Deu. Ah. Abdômen. Abdômen bicicleta. Deixa eu ver se não pulei nenhum. Agachamento. Caranguejo, flexão. Isso aí, abdômen, depois agachamento. Depois tibial. Vamos lá, galera. Iniciante dobra. Avançado estende, tá valendo. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Mais duas. Nove. Mais uma. Deu. Vira de lado. Direto é embaçado. Pega a almofada. Direto, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Pausa só para enxugar o rosto. Só para tirar o cabelo do olho. 30 segundos. Calma. Eu vou avisar, peraí. Pezinho na frente. Prepara para deslizar. Pô, peraí que bugou aqui. Um, dois e... Valendo. Aperta o joelho. Quinze segundos. Mais 10 segundos. Desce. 9, 8, 7, 6. Abre o peito. 5, 4, 3, 2, 1. Empurra a parede. Uau. Última série. Tibial, bateria, direto. Pera aí, gente. O relógio bugou. Meu Garmin me deixou na mão. Vamos no... Pitou um monte de coisa ali agora. Vou contar 30, vamos que vamos. Estilo raiz. 3, 2, 1. Valendo. Acelera. 8, 9, 10, 11, 12, 13, abre o peito. 14, 15, 16, 17. Acelera. 19, 20. Mais 10 segundos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Dois, um. Certeza que deu mais de 30 segundos na contagem manual. Mas parabéns pra nós que fizemos. Vou bater palma baixinho agora. Parabéns, senhoras e senhores. Parabéns pra você. Vem cá. Deixa eu sair da luz aqui. Parabéns. Parabéns pra você que fez as três. Deixa eu ver, quem fez as três séries, escreve aí, eu fiz as três. Eu fiz as três, escreve aí. Claudinha escreveu, quase a perna travou. A Sol, uhul. Duda, ufa. Fernandão da Fonseca.
Obrigado, Fê. Aline Oliver. A Rosa Campos. Quem mais? Marcelo Dia Campos. A Si quase vomitando aqui. A Tânia, Euzinha, massa, Messias. Valeu demais. Gente, obrigado. Parabéns pela nossa terceira série. Parabéns pela nossa oitava aula. Hoje é 22 de abril de 21. Para quem está ao vivo, segunda-feira é um dia muito especial. Porque quem sabe que dia é segunda-feira? Quem é seguidor raiz aí sabe. Eu vou falar, mas segunda-feira é meu aniversário. E no dia do meu aniversário vai rolar treino. Segunda-feira, 18 horas, estaremos aqui em ponto. Peraí, tem uma visita ilustre aqui. Peraí. Peraí, senhoras e senhores. Quem ficou ao vivo vai ver. Vem cá. Tá bom. Olha quem veio ver o papai na live. Alô, princesa. Você está ao vivo para o mundo? Fala tchau. Tchau, gente. Primeira dela. Tio, o primeiro dela falou assim, só porque seu aniversário. Aniversário é segunda-feira. Segunda-feira eu tenho que trazer ela de novo. Tenho que trazer o alemão e o Majô. Ó, que presentão de aniversário antecipado. Majuzinho na live. Gente, obrigado pra você que tava aqui. Obrigado pra você que fez o treino. Obrigado pra você que me acompanha, que me segue. E tamo junto. Se você fez gravado, escreve aí, ó. Fiz dia tal, hora tal. Dá um feedback da aula. Conseguiu fazer o caranguejo? Foi muito difícil. Conseguiu fazer todos? Teve alguma dificuldade em algum? Algum exercício você sentiu dor pra fazer? Gente, essas aulas eu vou montando dia a dia com vocês. Aqui, ó. Esse foi o de hoje. Cardápio de hoje. Aqui, ó. Caranguejo. Iniciante. Tem todas as variações aqui, ó. Todo treininho montado com todo carinho pra vocês antes de passar o treino. E segunda-feira vai ter um treininho especial. Exercícios mais fáceis. Porque vai ser meu aniversário, né? Não vou querer ficar cansado. No dia 26 de abril. E aí a gente tá junto de volta aqui. Beleza? E um recado importante para você que me acompanha, me segue. Ainda não está sabendo, mas ainda não se inscreveu, sei lá, por algum motivo. Eu vou fazer um novo evento online gratuito chamado Semana Vem Correr Comigo. Cara, top demais. Muita aula prática gratuita para quem quer começar a correr, para quem quer emagrecer correndo, para quem quer sair do zero, sair do sedentarismo, com a corrida de rua. O link está na minha bio, tá? É só clicar no meu perfil, no link lá na minha bio. Semana Vem Correr Comigo, cadastro e-mail. Estamos gravando todas as aulas novas, tá bem legal mesmo. E você é meu convidado, minha convidada. Beleza? A gente se vê no próximo vídeo. Obrigado para todo mundo. Tamo junto e até a próxima. Valeu, tchau, tchau.